E acabou dando essa bola, acho que no peito do Keke, que saiu no contra-ataque e acabou resolvendo depois, fazendo uma ótima defesa. E agora a finalização pro golaço! Golaço do Açoeva! É dele! É dele! Rafa, camisa 20, enfia o pé na bola para fazer um golaço! Na jogadinha de escanteio, ensaiada! Levantado, ele nem precisou dominar. Ele viu o Marcinho mal posicionado, enfia o pé na bola e faz o primeiro do jogo. Rafa, Rafa, Rafa vai para a rede! É encontrar o cara lá na aula oposta, aí não tem recuperação. O cara chutou a bola quase lá na cara do Vitinho. Aí mais uma finalização do Ferrugem! Que pedrada! Golaço do Tubarão! É dele! É dele! É de Ferrugem! Uma castanhada para empatar o jogo! Ele dominou, camisa 5, ergueu a cabeça e falou, é daqui mesmo, pai. Enfia o pé na bola. E na reta final do primeiro tempo, empata o jogo pro Saraiva, que não consegue chegar. Aí o Júlio vai queimar de longe. E o gol, hein? Gol do Tubarão! É do Capita! Júlio, camisa 7! Um gol que surpreende todo mundo. Não só o narrador, mas também o goleiro Vitinho. Porque ele chutou de muito longe, confira aí. E aí o Vitinho foi esquisito pra bola. Levanta os braços, bate boca com os seus companheiros. O Júlio não quer saber, não tem nada a ver com isso. Vira o jogo pro time de Santa Catarina, o Tubarão tá na frente. Quadra defensiva, vai trocando passes novamente a equipe do Tubarão, que vence o jogo. Cavadinha por cima, pro Passamani, a finalização! Ferrugem! Paulista! Gol do Tubarão! É dele! É de Paulista, camisa 12! Golaço coletivo, a colherada do Marcinho, finalização cruzada perfeita do Passamani, e aí o Carequinha, Paulista, mete a panturrilha na bola para fazer o terceiro da equipe visitante, o terceiro do Tubarão. Umbro e Decathlon juntos estão colocando para você a possibilidade de ter o acesso a uma belíssima bola, e essa bola foi cobrada agora pro toque do Keke. Keke, camisa 10! Keke na comemoração empurrou a placa, tá bravo!